27 de janeiro, versículo do dia. Leitura no livro 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 12. E a palavra diz: combate o bom combate da fé, toma posse da vida eterna, para a qual também foste chamados, e de que fizeste a boa confissão perante muitas testemunhas. Amém. E graças a Deus. Para vocês que estão chegando agora em nossa família, sejam bem-vindos. Peço que antes do término do vídeo, se inscreva em nosso canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. É importante para o Ministério de Cristo. Faça o mesmo nas demais redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr. Deus está interessado na sua dor. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, Timóteo foi chamado como um soldado de Cristo para militar pela causa do Evangelho. Seu chamado não foi necessariamente para uma região, mas para uma tarefa, a de anunciar Cristo e fazer discípulos. Preste atenção. Você é pobre simplesmente porque não sabe que é rico. Parece uma brincadeira, mas é verdade. Você tem e não sabe que tem. Você passa necessidade, você sofre, você chora, você reclama. Você passa vergonha, você se desespera, tudo à toa. Você tem o suficiente e muito além do suficiente. Seu caso é igualzinho ao de certo mendigo francês que descobriu que tinha sua velha conta bancária, 300 mil francos, 50 mil dólares, em dividendos de ações de uma firma em que trabalhara. Até tomar conhecimento dessa pequena fortuna, ele viveu como pobre. Em Cristo você é rico, muito rico. Você tem perdão para os seus pecados, purificação para as suas injustiças, esponja para o seu passado, alívio para a sua dor, pastos verdejantes para a sua fome, águas tranquilas para a sua sede, descanso para a sua alma, provisões para a sua ansiedade, consolo para as suas lágrimas, vida eterna para o aquém e para além. É tudo verdade. Não há exagero algum. A riqueza está em Cristo. Se você se relaciona com Ele, tudo isso torna-se seu. Não é mentira. É exatamente assim. Deixe de ser pobre. Para que sofrer se há recursos, se há provisões, se há fartura? É uma questão de fé. Quem crê no Filho de Deus tem a vida eterna. João 3, versículo 36. O verbo está no presente tem, e não no futuro terá. Só lhe falta uma coisa? Tome posse da vida eterna. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 12, que é o tema de hoje. Em outras palavras, agarre-se com firmeza à vida eterna que Deus lhe concedeu e que você reconheceu numa confissão tão notável diante de tantas testemunhas. E eu encerro o versículo do dia com o seguinte pensamento: milita boa milícia da fé. Os termos milita e milícia provêm da palavra grega que significa agonizar. Paulo vê a vida cristã como uma guerra, uma luta intensa que requer permanecer leal a Cristo e enfrentar os adversários do Evangelho. Todos nós somos conclamados a defender o Evangelho em qualquer ocupação em que Deus nos colocou. A palavra de hoje foi semeada para a sua vida, para a honra e a glória do Senhor. Receba este alimento diário, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Oremos. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, muito obrigado pela palavra semeada no dia de hoje, meu Pai. Muito obrigado pelo fato de elucidar que nós não somos pobres nem miseráveis, mas somos ricos em abundância em Ti. Em nome de Jesus, que esta palavra adentre nossos corações e que possamos compartilhar desta alegria para contigo. Mais uma vez, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Seja luz para aqueles que se encontram na escuridão. Deixe o seu like, comente, compartilhe, se inscreva. Até o próximo vídeo. Shalom!